Bom dia, meu povo. Hoje é quinta-feira. Toda quinta é dia da Feira do Gado aqui em Ouricuri, Pernambuco. Vamos ver hoje como é que tá a feira. Cheguei já meia tarde. Vamos dar uma mostrada aqui a vocês como tá a feira hoje. Aproveitar para comer aquele cafezinho com queijo e manteiga, né? Que é de praxe. Valeu, gente. Olha aí, gente, olha os touros. Irmãozinho, eu vou ali, viu? E aí? Aí. Cheguei tarde hoje. Olha os touros. É um vermelho, esse ali é brabo, cuidado. Esse é brabo, ele tá valendo. Ele tá aí desse tamanho? Sim. Meu Deus do céu. Tá brabo, brabo, dá pra já botou outro, já. Ele quer respirar, né? Ui. Foi, já vendeu. Vendeu, vai levar pra casa. Vai! Bola, bola! Vai! Entrando no carro. Aqui é transporte do galho. Carregando e descarregando. Ui! Processo é bruto. Processo é bruto, menino. Aí.